Fala aí, galera, beleza? É nóis! Uhul! Mais vídeozinho pra vocês diretamente do Japão. Já deixa o dedo nesse like, se inscreve nesse canal se não for inscrito e vem com nós! Bom, galera, hoje é vídeo de RC Drift aqui neste canal. Estou aqui na Tantan de Nagoya, galera. Loja de RC Drift aí, carrinho Airsoft. Fica aqui do lado da rodovia, vocês estão vendo aí o tropelo de carro. Essa aqui é a Rota 22. E eu estou com uns camaradas aí hoje, velho, uns brasileiros que manja demais de RC Drift. E é meus camaradas faz tempo. Se liga nesse carrinho aqui, hã? E eu vou pegar, mostrar pra vocês os caras que tem uns RC Drift profissional mesmo. O meu ficou no chinelo perto dos carrinhos dos caras, velho. Muito top, os caras já estão lá. Vamos lá, encontrar com eles. O Vandinho tá aqui também, ó. Aqui é a pichinha, galera, ó. Se liga. Japonesada, feriadão. Tá em peso aí, barulho de carrinho. Olha o Vandinho aqui. Aí, Vandinho, beleza? Opa. Vandinho, eu vim mostrar pro Vandinho os caras profissionais. Você viu do Rodelo? Do Rodelo é mais amador, né? Você tá achando do carrinho dos caras aí? Hoje tá outro nível, né? É outro nível, né, mano? Você é louco. Canal do Vandinho na descrição. Ó, os malandros aqui, ó. Ah, moleque, esse aqui é meu irmão gêmeo. E aí, Minho? Rodelo na área, é nóis. Uhul. Os caras falam que não parece, mas parece mesmo, hein? Eles são mais bonitos. Tá, velho. Ah, não, velho. Estamos aqui com o Marcinho aí, Marcinho. De boa? Beleza. Ué, o maluco tá fazendo ali? É macaco? É macaco. Esse aqui é o problema, galera. E aí, galera? Beleza? É nóis ou não? É nóis. Galera, o Minho tem um canal de RC Drift no YouTube também, que só fala de RC Drift. Dica de pintura, chassi, é com ele. Eu vou deixar o link do canal do Minho na descrição, né? Cola lá e representa aí e assiste os vídeos lá, beleza? Mas o que eu quero mostrar pra vocês é o seguinte, a evolução do carrinho dos caras, velho. Eu parei no tempo com o meu carrinho, quer ver, ó? Esse aqui é o meu... Eu parei no tempo, eu não compro peça faz uns 6 anos que eu não mexo nesse carrinho, tá ligado? Os caras não, os caras eles evoluem, né? Vou mostrar o carrinho do Marcinho aqui. O Marcinho, você evoluiu ou você parou também? Teve uma pequena evolução, mas o meu carrinho é velho. Que carrinho que é esse aí, o chassi? É um Yokomo Drift Package. Yokomo Drift Package, né? O bagulho, espécie de alumínio. Cara, essa bolinha aqui, velho, pra dar o contrapeso? É a sineta da alegria. Rapaz, o cara é... É meu? É. Ele imita o barulho de uma embreagem. Caraca, velho. Esse cara é fuçado mesmo, hein, mano. É. Top, hein? Se liga no esterço. Ó, eles estão andando só com tração traseira, galera. Eu ando na tração nas quatro. Ó, o meu quase não esterça, tá vendo aqui, ó? O meu esterça só um pouco, né? Porque é na 4x4, dá pra andar assim de boa. Mas quando é tração só traseira, tem que esterçar pra caramba. Então, mostra aí, ô Marcinho. Ó o tanto que esterça o carrinho dos caras, velho. É tudo mexido aí nas pecinhas, os bagulho fica bem louco mesmo, tá ligado? E a bolhona da Red Bull, é patrocínio? É patrocínio, Red Bull. Que carro que é esse aí? É o Silvio S15, né? É o Silvio S15. Aerofólio que ele mesmo fez na casa dele, nas gambiarras. Top demais, hein, Marcinho? Top da galáxia. Vamos passar aqui para o Minho agora. Cadê o seu controle? É esse? O meu é esse. Ah, o controle do malandro. Hã? Rapaz do céu, top, hein, velho? Ferramenta, tudinho. Ó o do Minho aqui. E o seu agora, Minho? Controlão. Controlão. Top, é o top de linha? Tecnologia de agora é tudo touch, se liga, ó. Caraca, velho. Tudo touch. Tem mais nada de botão aqui. Ô, mano, e você sabe mexer todas essas regulagens aí, velho? Nada. Não sabe nada. O que, só ele... Mais ou menos. Sabe nada. Não sabe, não? Sabe sim, velho. Só mais ou menos, é muita coisa, é né? Muita coisa, né, mano? Então você vai sempre no básico, o que mais precisa, e os outros, às vezes, você usa tão pouco que passa despercebido, né? Entendi. Bom, vamos mostrar seu carrinho aí pra galera. Essa bolha aí é do... Essa é um S14, S14, né? Feita no Brasil, da Bolha Point. Essa bolha é feita no Brasil, Bolha Point. Bolha Point que fez a bolha aí, ó, lá no Brasil. Bem, manda abraço pro camarada lá, o que faz a bolha. Bolha Point, Fred. Muito obrigado, hein? Sempre representando a galera do time, valeu mesmo. Top, hein? Chassis que eu uso é um GRK da R31 House. Esse chassi é japonês mesmo, né? Aqui do Japão mesmo, a marca japonesa. Só tração traseira, né? Hoje, com umas diferenças que tem, a traseira, não é, os carros de agora estão tudo com toy ativo, que é o quê? A traseira mexe também, tá vendo? Caraca, velho! Então, da hora, pra você hein? Ganhar mais tração, a traseira mexe que nem a frente, né? Ah, pode crer, velho. O esterço dele, ó. Nossa, esse aqui é esterço, hein, velho? Você é louco, se liga. Se esterçar mais um pouco, trava. Caraca, aqui. Caraca, mano, esterça demais, velho. É, mas não anda o tempo todo assim, né? Ah, uma...
ele fica... É só a hora do esterço maior mesmo, ele trava e vai um pouquinho, mas depois já volta. É bem real, né, mano? É bem real. Parece bem com os de verdade mesmo, quando esterça bastante assim. Os caras andando aí, vocês vão ver que parece que não tava de verdade. Daqui a pouco, galera, eu vou filmar os três andando junto aqui, ó. E vocês vão ver como é que fica top, né? E aqui o motor que eu uso, motor brushless 13.5. O diferente que eu tô usando agora é esse Wi-Fi aqui, né? Então, consigo regular meu carro, motor, booster, turbo, freio, tudo que eu preciso eu consigo mexer pelo celular. Essa aqui eu não sabia, galera. É tecnologia nova do Minho aqui, ó. Essa aqui é tecnologia Ele colocou essa pecinha aqui, ó, do Wi-Fi, ele regula o carrinho inteiro através do celular, velho. Tudo que eu preciso regular eu consigo aqui. Isso aqui pra mim é novidade, eu nunca tinha visto. Tá só ligado? Que... A novidade maior ainda é do problema. Por quê? Porque o controle dele já mexe direto no carro. Não precisa eu ter o meu celular para mexer. Ele já mexe direto no controle dele. Se eu quiser fazer isso, aí eu tenho que trocar esse ESC aqui. Usar essa marca igual dessa. Aí eu consigo ajustar tudo pelo controle. Galera, para quem não entende nada, velho. Ó, você vai precisar do que no carrinho? O chassi, o motor... O ESC que seria faz o motor funcionar, vai para trás, para frente, ele que manda toda a informação pro motor. O motor só gira. Seria o computadorzinho da eletrônica, sim, né? Que vem a informação do controle, vem para cá e sim, aí ele dá todo o comando, né? Do controle vem pro receptor, o receptor manda pro ESC. Isso. O ESC que faz o motor ir para trás, para frente e a velocidade que quer. E você tem que ter também para fazer virar a roda, que é o... Aqui de baixo aqui é o servo, né? O servo, né? Que é o que ele faz essa função de girar para um lado e pro outro. É o básico da eletrônica, entendeu? É isso aí, galera. O carrinho dos caras top demais. Os carregadores de hoje também tudo pequenininho. Tá, evoluiu, velho. Eu tô parei no tempo. Tem um USB, o bagulho tá todo top aí. Carregar alguma outra coisa aí também. Caraca, mano, ó. Galera gosta de saber de preço. Hoje, um carrinho desse aqui, menino, do jeito que tá aí o seu, com controle e tudo já. Ó, o meu, com tudo que tem hoje, eu tô usando tudo do mais novo que tem no mercado, né? Saiu algumas coisinhas a mais, mas ainda tá na média. No mínimo, você vai gastar hoje uns 160, 170 mil. No mínimo. 170 mil ienes, galera. Em reais, daí daria o que, Vandinho? Você que manja? Você coloca aí no... Na edição você coloca uns 5 pau, né? Uns 5 mil reais, galera, mais ou menos, pra você comprar uma máquina dessa, tá ligado? Mas você consegue mais barato. Mais barato, é porque o seu é top, né? Como a gente tá aqui, a facilidade de comprar é boa, né? É, tem que falar que aqui no Japão a gente tem mais... Mais o poder de compra que a gente tem aqui, a gente consegue qualquer peão de fábrica trabalhar certinho, né? Não dá nem pra comparar com o isso. Brasil, porque poder de compra é diferente, né, Minho? Não é que os caras são bilionários, não. É porque aqui qualquer um consegue, não é um problema. O Minho aqui, galera, ele já disputou o campeonato japonês. Você andou ganhando aí, né? Muito tempo atrás. É. Quem tá mais hoje... Depois que eu mudei pra RWD, eu andava igual vocês. Tração nas quatro. 4x4, você andava. Depois que eu mudei pra RWD, eu diminuí nos campeonatos. Aí a vida tá corrida e tal. Mas quem tá correndo mais é o problema. O problema tá representando aí. Onde ele chega, ele anda bem, já... Da hora. Ô, Minho, mostra o outro chassi que você tá escondido ali, ó. Se liga, galera. Daquele lá já é caro. Você imagina esse daqui que ele vai mostrar pra vocês agora, ó. Esse aqui é R$1 milhão, velho. Esse é o GRK3. Caraca, mano, é tudo de alumínio esse aqui, velho. Eu tava mexendo um pouco nele, tá todo desmontado ainda, né? A diferença, basicamente, galera, é que as peças são todas de alumínio. Essas peças que são de roxo aqui... Aquele de cima são de plástico, aqui é tudo de alumínio, por isso que é bem mais caro. Esse aqui, só o chassi? Só o chassi, ele é vendido por 150 mil ienes. Só o chassi. Só que o chassi vem um tablet junto, só o tablet é o manual de montagem, caraca, é um tablet Android véio. E tal, então foi um pouquinho mais caro. Pouquinho não, muito mais caro. A elétrica que tá aqui é a mesma que tá no de cima? Eu uso a mesma que tá lá. E ele usa um controle só pros dois carrinhos, galera, sim, entendeu? E... Com um controle você compra 3, 4, 5 receptores desse, você usa em qualquer carro. Usa em todos, né? Esse aqui tá chave também, velho. Você é louco. Mas é isso aí. Aí os caras têm todos os equipamentos. Agora vamos chegar no pioneiro. Esse aqui, na moral, o problema acho que é um dos caras mais velhos brasileiros de RC Drift aqui no Japão. Foi ele. Não é um problema. Quantos anos, problema? Uns 14? 60 anos. Uns 14 anos? Uns 14 anos de drift? Não sei não. Acho que é desde quando começou. É porque, ó, eu cheguei tem 10 anos. Quando eu cheguei 10 anos, você já brincava.
Com os 14 anos de RC Drift esse malandro aqui, galera. Eu perdi a conta, mas é tempo. Ó, vou mostrar seu carrinho então agora. Ele tá com Supra, velho. Muito louco, mano. Ó. Ó o aerofólio do malandro, velho. Fabricação artesanal ou ele próprio? Esse aerofólio já foi apelidado de 7 palmos. É mesmo? Aerofólio do malandro, carrão da Red Bull aí, Supra nervoso, hein? Tomar a frente dele aqui, ó. Essa bolha você mesmo pintou? Você mesmo fez tudinho, né? É. Top, hein, problema. Eu e o Marcinho a gente combinou de fazer igual o mesmo desenho. Top. Entendi. Ergo danado aí quando abrir o chassi seu aí. Esse aqui é o GRK Global 2, é igual o do Minho. Ah. Aí, ó, ele tá com algumas peças do GRK 3, que é aquele roxo lá que ele usa. O GRK tem quantos? O GRK, galera, é a marca do chassi, GRK. Ele GRK. Saiu quantos modelos? Aí tem o 3, que é aquele roxo. Ah. Aí depois tem esse. Aí tem o Global 2, tem o Global Standard, que é de todo de plástico, chassi de plástico também. Mais acessível, né? Isso, bem mais barato. Aí tem as outras versões antigas, que é o igual aquele do Marcinho, que é o 2. Ah, aí tem o 2. Da hora, velho. Marcona japonesa aí, top da galáxia, os caras tudo usa aí, velho. Entendeu? Então, aí ele vem todo de plástico, né? Então, aí o slide, esse daqui da direção dele, né? Que é o slide que chama. Aí esse aqui eu coloquei do GRK3, que é de alumínio, né? Aí algumas peças também aqui, né? Que eu coloquei do GRK3. Aqui, ó, do GRK3. A parte traseira. Esterça pra caramba também, velho. Cê é louco, mano. Ih, top demais, hein? Caraca, mano. Aí esse aqui é o mesmo esquema do domingo. Do meio, mesmo valor, mais ou menos, também, mais né? Mais ou menos o mesmo valor. Entre 150 a 200 mil ien, galera. Entre 5 a 6 mil reais, mais ou menos, pra você montar esse carrinho. Mas é o top, né? Top das peças, a eletrônica, é tudo do melhor que tem, né? E os caras tá sempre evoluindo. O rodela parou no tempo. Olha o meu controle perto dos caras, ó. Meu controlinho é esse, ó. Se liga. É um monte de pé assim, meu pobre. O controle dos caras é tão top que vem um monte de chaveiro já, tá vendo? Entendeu? O rodela parou no tempo. Os caras não, os caras evoluindo aí. E agora? Aí o controle aqui também é o mesmo esquema. Aí o meu é o... É Samwa, né? Aí aqui a elétrica também é Samwa. Ah, é tudo a mesma marca, isso, né? Isso, aí daqui dá pra fazer a regulagem do motor, tudo pelo controle mesmo. Ah, tá. Aí aqui eu mexo tudo o que eu quiser. Entendi. Aqui no controle, galera, ele regula a velocidade do motor, o esterço, tudo, várias funções, muita função, né, Pomerão? Ah, tem bastante função. Mas a gente não usa tudo porque tem função aqui que é pra carro de corrida, né? Ah, é, né? É, ah, aí no drift não usa, né? Entendi. Bom, mas é isso aí, galera. Brasileirada aqui representando, os caras aí já 10 anos de RC Drift aqui no Japão, 12. Já disputaram o campeonato entre os japonesados. Aí, agora é o seguinte, eu quero mostrar os caras andando aqui, vamos ver se eles vão apavorar os japoneses, não vai, entendeu? Eu vou andar daqui a pouco também, mas por enquanto vou filmar só os caras. Então, fica aí agora com as imagens dos caras andando aí, beleza? Brasileirada representando.
vocês viram aí que os caras andam demais, né, velho? Brasileirada tá representando aqui, apavorando tudo japonês. Top da galáxia aí, ó. Os caras é bom mesmo, viu, velho? Parabéns, vocês andam demais, entendeu? Se quiser o professor, tá aqui, os três aí, ó. É o problema? Rapaz, os caras é humilde, mas os caras andam demais, velho. Você é louco. Os carrinhos top da galáxia aí, galera. E é isso aí. A diversão sadia aí, né? Bacana, você passa o tempo. E é isso aí, ó. O japonês também manda, velho. Top. Brincadeira é um pouco caro no começo, mas depois, velho, depois que você. A primeira pancada é mais doída, né? Você gastar o dinheiro, né, problema? A primeira pancada é mais forte. Aí depois é só pagar a pista e. Mas se o cara chega aqui no Japão, ele quer começar com. Comprar um GRK de tudo plasticão aí, uma eletrônica fraquinha, acho que com 100 conto, controle e tudo, já dá pra começar com 100 conto, velho? Até menos. Até menos, né? Então, galera, você que tá chegando no Japão, você quer começar a brincadeira, ó, menos de 100 mil ienes, você consegue montar um carro aí pra você começar a brincar. Aí se você gostar, você investe mais pra frente, né? Entendeu? Se você quiser chegar no nível desse aqui, ó, é bom você aprender a andar, porque se você compra um carro caro desse, você sai batendo, você vai quebrar aí, vai dar até dó, né, mano? Você botar aí, um carro desse daí pra moer. Vai encontrando a galera assim, vai pegando peça usada. Isso, aí, dá pra começar com menos de 100 conto, você já começa a brincadeira aí, velho. Pra andar aqui na pista, tem pista lá perto de casa, 1.000 ienes o dia inteiro. Aqui é um pouco mais caro, né? Aqui eu pedi 5 horas, deu 1.000 e pouco. Né? Mas uma hora de trabalho aí você paga um dia inteiro pra brincar, ué. Entendeu? Beleza? Mas é isso aí, galera. O videozinho de hoje foi esse. Espero que vocês tenham gostado aí, né? Desse rolê top da galáxia, camarada. Agradecer a galera aqui, ó. É. Que passou as dicas aí. Canal do Minho na descrição, né? Lá tem bastante dica mesmo de tudo. Pintura de bolha, ajuste do chassi, né? Vai lá no canal do Minho. Tem canal, problema? Não? Não, mas. Tem não. E nós também estamos no Slow Freight Team. Ah, tem o Instagram, né? Tem o Instagram Slow Freight Team e tem o Facebook Slow Freight Team. Vou deixar tudo na descrição. Slow Freight Team, pra quem não sabe, é o time. É o nome do time, né? Aqui, ó. É esse nome aqui, ó. Slow Freaks. Tá lá, eu vou deixar o Instagram dos caras tudo aí. Lá tem bastante foto, menino? Tem, né? Então vou deixar lá pros caras que quiser ver lá. Beleza? Mas é isso. Vamos filmar um pouco mais dos caras andando aí pra...